Salve, salve galerinha, sejam todos bem-vindos ao canal VSM Game, trazendo mais um vídeo pra vocês aí, pessoal. No vídeo de hoje, Tropinha, eu vou estar ensinando pra vocês aí como vocês têm o nome de Free Fire Influencer no perfil de vocês. Muitos aí devem estar perguntando se eu realmente me tornei um influencer. Não, não me tornei ainda, talvez algum dia, mas não me tornei. Então, antes de mais nada, peço a vocês que se inscrevam no canal, deixa o like no vídeo, compartilha aí, beleza? Pra ajudar a gente. E tamo junto, tranquilo, família? Pois agora vamos aqui então pro tutorial e é isso. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui passo a passo o que vocês têm que estar fazendo e o código que vocês têm que estar colocando para estar com esse nome aqui, ó. Free Fire Influencer, igual eu tô utilizando aqui no meu. Como vocês podem ver aqui embaixo, a forma de escrita do Free Fire tá idêntico ao do nome oficial. Então, às vezes a pessoa pode olhar isso aí e falar assim: nossa, um perfil chamativo, é um influencer e tal. E fica bonito, fica uma decoração legal. É melhor do que certas frases que a gente coloca. Então vou ensinar para vocês como é que vocês fazem para estar colocando este código com essa palavra desse jeito, idêntica como tá aqui. Aqui no vídeo eu vou estar mostrando, vocês vão vir aqui nesse lapisinho para editar. Aí vocês vão aqui nesse signature. Aí aqui vocês vão estar olhando aqui, ó. Eu vou estar deixando aí aberto para vocês o vídeo e vocês vão estar olhando como faz e o código que coloca para ficar desse jeito. Lembrando que tem que respeitar os espaços corretos para o caractere ficar idêntico. Entre a palavra free e entre a palavra fi também, né? Que é o i, tem a cor diferente, ele tem a cor destacada. E o restante é cores normais. Cada código desse na frente das letras é a cor. Então, no influencer ali, ó, vocês podem ver que ele tá colado com o FF8800, que é a cor dele. E aquele FFF ali, um monte de F direto, tem o RE na frente, cor branca. Como vocês podem estar vendo, ele fica desse jeito. Free Fire Influencer. Então vocês podem estar pausando o vídeo aí para estar colocando esse código. Inclusive eu gravei o vídeo na qualidade boa para vocês estarem vendo aí e conseguir fazer. Aí eu vou explicar para vocês onde é que tem espaço. Tem espaço depois do free, certo? E depois do RE também, tem um espaço também. É só isso, os espaços aqui é somente esses. E aí depois é só. Depois que vocês tiverem colocado esse código no Signature, ou assinatura, aí vocês podem estar fechando aqui no xizinho que automaticamente vai aparecer aqui a palavra para vocês. Nessa aba aqui onde vocês estão vendo aqui o nome, ó, Free Fire Influencer. E é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham curtido aí. E tamo junto, beleza? Até a próxima. Valeu. Fui.